Eu sou tudo aquilo que a favela só encena. As ruas de Guarulhos, crianças fazem barulho. Que orgulho, é sério, mano, elas não podem me ver. Os quebrados me respeitam. A chazinha me admira, querem me chamar de genro. E eu posso provar pro seu. Mas eu não me São João e estudantes, e nem assim você vai ganhar na batalha. É porque você treina, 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 tentando. Porque eu te mato na levada. Mas tudo bem, eu tô improvisando. Eu treino, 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 e pelo visto você não tá treinando. Essa aqui é a parada, então treina mais um pouco pra mandar improvisar. Ele é o LK na semana, devia ser LS, porque tem o cabelinho do Luan Santana. Aê, porque você sabia que eu sou insano, pra ganhar demora 10, 20, 30 anos. É 10, 20, 30 anos, pena que não te perguntei nada. Vou falar logo então, só que cê não vai entender. É 10, 20, 30 anos, vai demorar muito tempo pra eu perder de você. Pode ir pra, sabe que esse é o esporro. Vou matar esses caras agora que esse é o estouro. É o Luan Santana, mas é esporro. Rap é uma mulher, casei, então vou ter dois filhos e um cachorro. Filho e um cachorro. Uma punchline e um esporro. Aê, sabe que eu não sou o Luan Santana, pois faço rap na rua e não na calçada da fama. Ei, mesmo pisando na calçada da fama, só que você é mó cuzão, agora eu vou te dizer. Mesmo pisando na calçada da fama, mano, pode ter certeza, eu nunca vou perder para você. Pode ir pra, demorou, faço freestyle, agora sem caô, tipo. Sabe que você é um cuzão, é que eu sou santista, é meteoro do peixão. Ah, é meteoro do peixão, mas você sabe que você entrou em contradição. Mas você sabe aqui é na moral, seu Luan Santana, você faz tanto sentido do que juntos e Shallow Now. Aê, família, pode botar pra dois, certo? Quem gostou das rimas do LK faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Enelido Pré faz muito barulho. Uou! Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Iori do Pré, certo? Parabéns, LK. Você é louco. Enelido Pré. Quem começa? Enelido. Iorizinho começa. E esse beat aqui? Quem conhece? Nossa. Isso aí é mineira. Isso é só pra atleta, família. Polichinelo, vamos. É esse polichinelo que vai começar. Vai, vai. Só duas. Então chama Enelim pra fazer aquele flow. Aquele flow. Eu chamo o Terrozinho pra fazer aquele flow. Aquele flow. Eu chamo os MC pra fazer aquele flow. Aquele flow. Quero ver sangue. Você é Enelim, mas sabe que agora esse aqui é o proceder. É porque o seu nome abrevia o que você faz na sua vida. Ou seja, não lê qualquer ideia. É porque eu tô lendo, mano, quando eu faço meu ataque. Por isso você vê nossa diferença. É porque eu nasci Chico Buarque, você é Chico Buarque. Tudo bem. Mas agora eu vou te matando, mano, sabe que minha rima é esperta. Esse cara aqui não tem o proceder, fala que não lê. É porque eu sou o alfa e beta, aê. Então você pode pá, sinceramente, mano, você sabe que agora você não ginga. Esse cara não aprendeu que rap não tem região. Eu te mato Luan Santana e Parnaíba. É, não tem região, não tem localidade, mas isso é improvisado. Não tem localidade, mas sou o ciclo da água. Ou seja, eu bato você no Bert, mais um, eu vou bater em três estados. Ei, eu sabe que agora aqui você é um cuzão, sou estado da água. Por isso que você é guarda-mágoa. Você vai morrer, vai pro céu e na evaporação. Pode pá, você é três estados tipo água. Sinceramente, mano, sabe que eu tô na alegria. Ele é tipo a água, hoje ele perde e sai vazado. Isso é só uma teoria. Aê! Tem mais um. Cê pode até falar de água, mano, que é sólido. Mas cê sabe, mano, que agora eu já faço canção. Esse mundo quer que eu pregue dores, mas como esqueça dores, se dores, solidão. Mata ele, Cê pode ser até a teoria da água, mas cê sabe que agora eu vou rimando, é só um cabaço. É que na verdade eu sou a teoria da relatividade. Mesmo cê manjando isso, não respeite meu espaço. Ei! Truta, hoje você vai perder aqui na estudante. É porque realmente você é igual água. Quando manda decorada, você tá bom na fonte. Tudo bem, mas eu vou te matar.
faço dele. Mas cê sabe, mano, que eu faço improvisado. Esse cara aqui é muito fraco, chama de Beethoven, não é piano. Não é espaço, só no teclado. Aê, então tá tudo bem, vou te matando. Sabe, meu mano, que agora eu vou inteligente. Até porque você quer falar da minha água, mas cê tá rimando mal, então sai da minha frente. Tô saindo pra sua frente, sabe que agora são boroca. Realmente, mano, eu tô água tipo caixa d'água. Mas a decorada que cê tira é só da caixa de Pandora. Mas tô fazendo rima e improvisada, porque cê sabe, mano, eu vou falar pra tu, é caixa de Pandora. Na verdade você é um panda, porque quando tá na batalha se amarra no bambu. Demorou. Mas eu vou matando esse cara aqui, eu vou provando meu truta. Sabe que agora as ideias é bacana. Eu não me amarro em bambu, eu me amarro em bamba. É que minha origem é africana. Você quer falar de caixa de Pandora, mas cê sabe, mano, que agora eu vou chegando, seu cuzão. Não é caixa de Pandora, é caixa preta. Já percebeu que o preto sempre tem a maldição? Nossa! Muito barulho pra essa batalha, família! O bagulho é o seguinte, por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas do Iori faz muito barulho. Quem gostou mais das rimas do Dobré faz muito barulho. Eu já vou direto na mão. E aí, rapaziada, aceito mutuar porque não tem terceiro, cê está ligado. Levanta a mão quem gostou mais das rimas do Iori à minha esquerda que eu vou contar. Levanta a mão pro Iori. Contou, abaixa. Abaixa quando ele contar, certo? Levanta a mão pra ninguém, rapaziada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 54, 55. 55 mãos pro Yuri, certo? Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Dobré, família. E aí, tô vendo gente que não tá votando, quero ver a opinião, pô. Minha opinião é que... Opinião pode dar, caralho. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Por uma mão e olho na próxima fase, certo?